Vou mostrar um trabalho aqui que eu tive assim a honra de fazer junto com meu parceiro Marcos Pires, Carlinhos Veneno, foi o cara que dirigiu o trampo. Som do Almir. É loucura demais esse nosso amor, é paixão, emoção que paira no ar, no balanço das ondas embalo você, no balanço do amor você me embala, no balanço das ondas embalo você, no balanço do amor você me embala. Som do Almir, tá chegando aí, beleza?